Aqui, meus amores, um porta pano de pratos. Eu coloquei aqui, ó. Ele é feito com CDs, né? E ó, coloquei a argolinha lá. Aqui eu fiz, né, a flor. E aqui, gente, eu coloquei uma argola maior, onde a gente coloca o paninho de prato. Se fica muito bonitinho pra gente colocar no lavabo, viu? Coloca, se você não vai colocar um pano de prato, coloca uma toalha bem bonita, né? E aqui eu tava dando a dica, né? Mas aqui vocês olham, gente, no meu canal, no Ateliê da Margarete, que aí vocês encontram o passo a passo, viu? Tchau!